Conheço o Kid MC qualquer coisa, próxima 10 anos. Bah, nós nos consideramos a nós os novos africanos. Primeira imagem com quem que fiquei dele, pai, que foi basicamente aquela lufada de ar fresco que o movimento angolano precisava. O Kid MC reafirma a sua posição com este álbum. O Renan está sempre chateado. O Kid, pá, representa a nova geração. É basicamente a face da nova geração dos MCs. A nível de conteúdo e a nível de musicalidade, arranjos, participações, textos, a profundidade com que ele aborda determinados temas, eu acho que já foi melhor conseguido, ou seja, o que nota-se claramente a maturidade do artista. Tentarei controlar, estar ao lado, porque Kid Junior não viver o que eu vivi no passado. O passado era presente. Foi lá onde homens cometeram o que pagam em data recente. Abandonaram mulheres, acumularam filhos, seres na desbunda que hoje em dia são estilos. Os filhos tornaram-se adultos e o pai, que era jovem, era chamado velho caduco. Talvez não tenha noção do que fazia, encheu balões de pendentes que mais tarde rebentariam. A saga não para. Sombra. O álbum Sombra é um álbum que eu comecei a gravar até não, a escrever no final de 2010. É a quinta obra de Kid MC, né? É um álbum como os outros, mas que de certa forma trabalhou-se muito naquilo que é a concepção lírica do álbum. Houve um esforço muito grande para que haja uma superação, porque este é o meu grande desafio. Eu luto para me superar a mim mesmo. Nigga, what's up, nigga? Então, em cada álbum, tento me superar para transmitir um feeling diferente àquelas pessoas que ouvem. Porque o Kid MC do álbum Caminhos já veio diferente na mixtape Breves Considerações e, ao mesmo tempo, diferente na mixtape no álbum Incorrigível. E agora, né? Ela aparece com o álbum Sombra, que é um álbum de mim para os angolanos e não só. A comunidade internacional também é bem-vinda para ouvir esta obra, e é mais uma fase da grande saga que comecei em 2006 com o meu parceiro Osvaldo Braga Chicossi. É por aí. Na altura, nós tínhamos que escolher bem, saber escolher quem havia de masterizar, quem havia de misturar esta obra. Por quê? Porque a tendência sempre de um artista é evoluir. A tendência do artista é atingir níveis mais altos, né? E para isso existe algumas regras a cumprir, alguns passos a dar. Neste caso, eu tive muitas dificuldades em escolher alguém para misturar esta obra. Felizmente encontramos alguém cuja qualidade se adequa ao objetivo que eu queira alcançar daqui para frente. Então, contratamos alguém bom na matéria, um bom engenheiro. Acredito que essa foi a maior dificuldade na época de gravação do álbum, encontrar alguém e encontrar também um estúdio, né, que tenha a qualidade necessária para que o álbum Sombra seja um álbum diferente, não só em termos de qualidade, mas também em termos de pronto, líricos, em termos de letra. As rimas tinham que ser um pouco mais maduras, né? A forma de cantar tinha que ser com um pouco de mais atitude. Porquê? Porque uma das coisas que
identifica o Kid MC é precisamente a atitude. A saga não para. A fase de escrita do álbum, né? É uma fase em que o artista está a fluir, que o artista está inspirado. Depois vem a segunda fase, a fase da gravação. É necessário que o artista seja ou tenha mesmo aquela amabilidade, tenha aquela força no dom de saber transferir a letra conforme está no papel ou no computador para o microfone. Quer dizer, é que tu, quando ensaias a tua letra com o instrumental, tu defines uma meta para a tua música. Não, a música vai ser assim. Eu quero isto, quero aquilo, e eu vou falar aqui assim, eu vou falar aqui assim. E às vezes que no estúdio não é a mesma coisa. Tu queres gravar assim conforme idealizaste, mas depois é o fôlego que falta, é as pistas que não estão a sair conforme tu desejaste. Então há sempre aquela dificuldade. Vou continuar, põe a ouvir primeiro. Eu digo que as músicas que me deram mais prazer de gravar, nesse caso, foi mesmo a música Retaliação, que é um skills muito, muito ativo na questão do dropping, na questão da atitude, na questão da presença no microfone. Foi uma das músicas que eu mais senti prazer em gravar. O álbum ainda não saiu, já vai sair. Este álbum praticamente já vai estar nas vossas mãos, ou se calhar neste momento em que me ouves, ele já está nas tuas mãos, of course. Mas epá, isto é para tu saberes o que é que se passou na concepção. Pela sala das pessoas que me convidaram. Mas em que o indivíduo que você entra aqui nesta porcaria com a tua câmara, você pensa que está bom? Hã? Isso é um apartamento devidamente organizado. Isso é uma esquadra militar. Desculpa. Pega na tua câmara daqui para fora. Pro câmara mesmo que nem como para poder outra dentro. Aparece isso, aqui. Pá. Jovem. Tens armado em quê? Tens 4 segundos para... Tens armado em incorrigível. É isso que você quer. Tens armado em incorrigível. Fala agora. Não, chefe. Fala agora. Não, calma. Olha, onde você está batendo? Olha, onde você está batendo? Nós batendo. Mata a mão. Vou te ligar a cama, retirar, todo mundo retirar agora. Nesta obra eu contei com grandes participações. Eu tenho a participação do MC Kappa, a participação do Bob da Rage Sense, a participação do Pretina, a participação do Raf Tag. Tenho também a Celda, tenho o Ansoki, tenho no álbum também o Paulo Matumina, que também deram um contributo muito, muito grande, e também o Drunk Master. Drunk Master foi uma das pessoas que... O Drunk Master e o MC Kappa são as pessoas que participaram no álbum Incorrigível e que também participaram neste álbum. Também contei com a participação de Goji e a participação de Simimi Nimoyo. O Simimi Nimoyo é aquele homem do reggae que trouxe comigo esta vibe diferente, que eu quis sair um pouco do rótulo, mas sempre em casa, né? É necessário saber que o hip-hop surgiu, não vou dizer que surgiu do reggae, mas o hip-hop teve o seu início com um homem da cultura Rastafari, um homem amante do reggae, que eu estou a falar de DJ Kool Herc. Exato, então não fugi muito daquilo que é o hip-hop, porque o hip-hop assemelha-se muito, o rap assemelha-se muito ao raga, então não achei que havia de viajar tanto assim. Eu contei com as produções de homens como
Ricardo, Ricardo 2R. Mas o maior número de produções foi mesmo do diferencial, o Boninho, Bonifácio. Se eu não me esteja a enganar, eu acho que eu é a pessoa que mais produções teve neste disco. Contei com vários produtores. Eu tenho sempre, eu sou do tipo que penso que um produtor, um único produtor, nunca conseguiria dar resposta àquilo que eu tenciono, aquilo que eu quero para um disco. Ele nunca conseguiria dar resposta àquilo que eu havia de querer. Por quê? Porque um álbum para mim é um jogo de sentimentos. Existem sentimentos de agressividade, como os sentimentos de raiva, sobretudo a uma situação, ou relativa a uma situação. Existem aqueles sentimentos que são os sentimentos de amor, que são os sentimentos mais suaves. Então, para cada momento deste álbum, eu preciso de um produtor diferente, ou um produtor que consiga me dar pelo menos um, dois ou três instrumentais de vibes diferentes. Desde a revolta onde homens puxaram a atenção de Deus. Olha, esta música é uma música onde existe poesia relacionada com a luta de libertação nacional e com aquilo que o Kid MC representa para esse povo. Cientificamente falando, a sombra é o resultado da relação entre luz e corpo. E poeticamente falando, transferindo, né, baseando-me na música de Kid MC, a sombra é o elemento que estará contigo até o dia em que tu partires. Porque mesmo na escuridão profunda existirá a tua sombra. Porque ali a sombra não passa a ter um significado somente literário, mas sim um significado poético. Por quê? Porque na escuridão profunda eu usarei o brilho dos teus olhos. Mano, é necessário que nós conheçamos um pouco a poesia em si. Eu falo muito da luta de libertação nacional. Por quê? Porque aquilo é uma pronto, é uma poesia que transfere alguém, onde Deus transfere alguém do seu reino para a terra para ajudar os homens, né? Para ajudar os homens a lutarem por aquilo que é seu. Foi na década de 60, na época das grandes revoluções africanas, que a sombra sai, que o homem, né, neste caso o Kid, sai. O homem na pessoa do Kid, né? Porque, segundo a música Sombra, ele também não é o Kid, simplesmente encarnou uma pessoa com o nome de Kid, né, para poder estar aqui na Terra, assim como Jesus Cristo encarnou um corpo humano para poder transmitir a mensagem. Como é que eu ia descrever o Kid MC enquanto músico? Enquanto músico é rapper, eu descrevo o Kid MC uma pessoa irreverente. O Kid é um sobrevivente, mas apesar de tudo é um campeão, ok? É um campeão. Conheço desde há muito tempo. Fui praticamente a pessoa responsável pela ida do Kid a Mad Tapes. Eu disse ao Samurai: "Ei, man, Samurai, o Kid tá mesmo mal. O Kid, Vulcão, o Kid, ah, man, tá muito mal, vai lá." Então o gajo foi lá ao Bahia e viu e disse: "Pai, ah, tens razão." Epá, ele tem tudo e mais alguma coisa para lançar mais 10 álbuns, sinceramente. Artista em ascensão,
que atingiu um ponto muito grande e que se pode chamar de muito bom. Está quase excelente, já. As palavras que eu usaria para descrever o Kid MC seria uma pessoa teimosa, eu acho, que ele é uma pessoa aqui um bocadinho teimosa. Persistente naquilo que quer, naquilo que gosta. É um artista polémico dentro do mundo dele, dentro daquilo que ele faz, é polémico, revolucionário, né? E eu gosto do trabalho dele, daquilo que até agora eu ouvi. Número 34-4. Gravar. Props. Mando um props para o meu pessoal do Alvalade, Black Check It Out, meu irmão. Mando um abraço também para o Arménio. Um abraço para o Don G, Gerson Mix. Mando um abraço para o meu puto Bruno Danja. Mando um abraço aí para os putos do Saddam, puto Vado, puto Fofo. Yeah. É basicamente isso. E quero também mandar um grande abraço aí ao Samurai, que tem ajudado muito na minha carreira. Vamos continuar. Vamos trabalhar. Ainda temos muito para mostrar por esse hip-hop. E sem esquecer de agradecer a todos os MCs que participaram nesta obra e todos os produtores que também puseram instrumentais neste disco. Muito obrigado a todos e dizer aos fãs que o Kid MC continua em pé. E jamais vocês se livrarão de mim assim tão cedo. Kid MC. Nunca acho que eu te ajudo. Fala, filha, vem. Estou aqui. O que é que se passa? Vai. Aqui. Não dá para desistir. Não Sim. dá para desistir. Foi o que eu pedi. Eu disse, deixa-me só ouvir a música. Sei que vou conseguir a música em mim. Não dá para desistir. É basicamente um resumo daquilo que foi a minha carreira desde 2006, que lancei a primeira obra discográfica no mercado, intitulada 2x1x2, com Vulcão. É um disco que me trouxe para o movimento hip hop como. Não sou como um ativista do movimento, um ativista hip-hop, não sou como um amante de música, mas também me trouxe como artista. Então eu comecei a falar sobre um pouco das coisas que aconteceram com a minha carreira, desde a época em que eu lanço o meu primeiro álbum até hoje. Do jogo. Falar. Epa! Acho que o nome do time diz tudo, do outro mundo. Por aqueles negas eram extraterrestres, brada. Bola só estava a passar. Pior é as pessoas que conheceram o Borussia só depois de ganhar o Real. E esquecerem que isso é 4-1, depois ainda há um outro joguinho. Pior é as pessoas só conheceram o Borussia. Não, mas é histórico, o Borussia perde sempre. A garrafa da Epa, o Real Madrid perde sempre com o Borussia. A garrafa da Há anos que o Real Madrid não ganha o Borussia. É feio conhecer um clube só por causa. Acho que é feio conhecer um clube só por causa do. Epá, é feio. Acho que é feio. Mas é imoral. Vamos lá, um gol. 4-4 Pá, mas quem criou esse truque feio de um golo é que fez as regras. Então, quer dizer que esse golo é.
é gol, tá vendo? É truque de marcar por dar um. Mas não se explica, perderam, perderam, acabou. Pô, o samurai ontem me ligou, porque não, porque nós. Nós? Porrada e tá. O vosso jogo saiu quando? Fiquem calmos. Não, saiu quando do vosso jogo? Perdemos por quê? Perdemos a 4. A 4. Perdemos por 4. Perdemos por 4 golos. 4 o quê? 4 a quê? 4 o quê? 4 a quê? Não, perdemos, marcaram 4. Então pronto, pronto. Vai ter um negócio com 4. 4. O Barcelona. Fica calmo. Real Madrid, 4 também. Apanhou também, não apanhou. É normal. E um tá onde? Do Real. É pá, eu sou do Valência. Esse senhor tá fazendo o quê? Peraí, esse senhor tá fazendo o quê? Eu sou do Valência. Tá bom aí o instrumental? Ah, esse senhor tá diminuindo o lançador. Isto é um título até sugestivo. Porque foi a pergunta que eu me fiz quando um dia desses, um dos mais velhos, nem vou citar aqui o nome dele, sentou para conversar comigo e disse-me: mas o que é que se passa contigo? Tens algum problema? É? Estás desesperado? O que é que se passa para cantares esse tipo de música? Disse: não. Eu não tenho nenhum desses problemas. Eu sou simplesmente aquele cidadão descontentado e que acredita que as coisas não devem funcionar conforme está a funcionar. Meus irmãos, Angola está mudada. Estamos em sessão, acabou-se a era do nada. Desenvolvimento pôs fim à miséria. Somos a única nação que deu um passo maior que a perna. Evoluímos de uma forma muito rápida. Atualmente somos a maior potência em África. Já não estamos estagnados no petróleo. A agricultura também fez de Angola o país dos sonhos. Essa música, este é só o título. O título, só o título. Por que desse título? E a música é também para pôr alguns traços nos T's e alguns pontos nos I's, né? No concerne ao mau comportamento de alguns rappelzinhos que pensam que também... Epá, isso é engraçado, sabe? Alguns deles ainda têm coragem de dizer o que tem inveja. Mas como, mano? Não é possível, se a meta for subir o prédio, já que a meta é estar lá em cima, né? Eu não tenho como ter inveja, eu, no 80º andar, ter inveja de um homem que nem subiu um degrau. Não existe. Na época em que eu estava a escrever este tema, quando alguém me encontrasse a escrever e pedisse-me para mostrar a letra, epá, depois, eu quando mostrasse a letra, as pessoas... Epá, essa letra aqui, Kid, ficavam um pouco medrosas, essa coisa toda, por causa das consequências que pode haver nesta letra. Este problema já chegou até a geração vindoura. Até miudinhas, já estão no esquema desses mais velhos sem juízo, que vivem a vida a corromper as filhas dos outros, para que essas miúdas sejam as prostitutas deles. Isso é complicado. Porque essas miúdas quem são? São as nossas filhas, são as nossas sobrinhas, são as nossas mulheres, que são corrompidas. Então como é que fica? Esta música, né, é baseada naquelas pessoas. Aquelas pessoas que sabem o que é certo, mas preferem não o fazer. Eu não sei qual é a ideia que elas têm, né? Eu não sei.
Mas isso acaba viciando uma sociedade, isso acaba viciando um país. A corrupção é um dos fatores destrutivos de uma sociedade. Como quem diz, ah, isso é Angola, deixa estar. Isso é Angola? Mas o que é Angola, afinal? Angola não é um país onde vivem pessoas. Por que é que temos que estar a fazer coisas à toa, coisas sem nexo, para depois dizer isso é Angola? Isso é Angola o quê? Aqui não vivem, aqui vive gente. Devemos ser respeitados. Ecos do passado. A música Ecos do Passado é uma viagem que eu faço pelos anos 70, 80, mas mesmo começando até mesmo pelos anos 50, 60, depois dos anos 80. Claro, eu não nasci nos anos 50, não nasci nos anos 60, nem nos anos 70, eu nasci nos 80. Eu sou de 1986, mas os meus pais os meus pais passaram passaram os ensinamentos. Os meus pais mostraram como é que a música era naquela época. O meu pai foi um grande amante da música angolana, né? E a minha mãe também foi uma grande amante, é até agora uma grande amante da música angolana, e me traduz letras, né? Há letras que eu já começava a entender, já entendo algumas palavras, porque também estive a fazer um curso de Kimbundo. Mano, aquilo é, sinceramente, eu fico... Então, o Ecos do Passado é basicamente uma viagem, porque eu não canto só... A minha música não pode ser só para a camada jovem. Eu tenho que ter a preocupação de saber buscar também os mais velhos. Yeah. Hey, yo, maniga boni! Maniga Kini Boy! Ah, shit! O hip-hop tornou-se na razão do percurso de muita gente. É uma cultura musical que se expandiu no mundo inteiro e que hoje, né, salva muitas vidas, muitos jovens da droga, muitos jovens da delinquência. Esta tradição não pode acabar. O hip-hop não pode parar. O hip-hop é uma manifestação cultural, acima de tudo, tornou-se, é uma manifestação juvenil. Nós precisamos dele. Por quê? Porque nós vemos, muitos dos jovens hoje, pelo menos até no país que temos, é mais lógico. Por quê? Temos muitos jovens por aí desempregados e que não fazem nada. Se apoiassem o hip-hop, como o hip-hop é apoiado em vários outros países, eu garanto que muitos jovens não estariam aí a lavar carros, muitos jovens não estariam aí a roubar, muitos jovens não estariam dentro de uma prisão. Estariam a fazer rodas de b-boys, estariam a fazer grandes competições africanas de b-boys, estariam a fazer grandes composições gráficas, né? Estariam a trabalhar em grandes eventos. Esta música é baseada numa história verídica. Há uma jovem, claro que eu não vou falar o nome dela aqui, que uma vez dessa fez-me várias propostas. Eu não respondi às mensagens, até que um dia ela decidiu enviar uma foto com a imagem dela, né? Como quem diz, tu só não respondes porque se calhar estás a pensar que eu sou uma mulher desinteressante. Enviou uma foto de lingerie, não sei o que, um lingeriezinho e tal, para ver se eu mudasse de ideia e decidisse responder. Só que depois veio o espanto.
A cara era conhecida e eu sabia, passei a saber, né, a partir daquela foto, que era amiga, que era namorada de um amigo, de alguém que eu conheço. Ela só não sabia que eu conhecia o namorado dela. Baby, eu não posso ser, eu não posso ser o contrário daquilo que eu cantei. Deixem-me repetir, por favor. My man, drunk master. Mentes criminosas. Com o passar do tempo, várias mentes ergueram-se. Mentes essas que nunca aceitaram baixar a cabeça perante as artimanhas do sistema para que continuemos baixos. Nunca se curvaram perante o sistema. Quando pensar diferente torna-se um crime, estas mentes passam a ser vistas como mentes criminosas. Quando falar a verdade torna-se um crime, as pessoas que o fazem estarão a ser criminosas. E os mais velhos sabem muito bem disso. Tanto é que no tempo colonial, quando eles lutavam contra o colono, eles eram chamados de terroristas pelo regime de Salazar. Por quê? Porque pensavam diferente, porque eram revolucionários. Está-se a repetir uma história, só que agora é de nacional para nacional. You know? Mentes criminosas. Mushima em Kimbundo quer dizer coração. O coração que nós perdemos com o passar do tempo. Há anos. Há anos, falar de sucesso da vida alheia era falar de felicidade. Ver o outro bem era motivo de aplausos. Perdemos isso com o tempo porque nos tornamos muito invejetistas. Todos querem ser os fulanos, todos querem ser os cicranos, todos querem ser chefes. Não interessa se passem por cima de quem, mas todos querem ser os tais. E aí, aqui é o Pretina, paz, amor, pra... Yo! Yeah. Vamos começar com essa faixa. A faixa Dropping Force também é uma música onde existe demonstração de skills, onde existe habilidade lírica. Mas desta vez eu chamei dois MCs da old school, vamos assim dizer, dois MCs antigos. Chamei Raftag e chamei o Pretina, né? A tendência, a ideia era fazer o mesmo que eu fiz com música de guerra, mas com MCs da old school, aqueles antigos. Isso é para mostrar também que aqueles que começaram há muitos anos, né, quer dizer, ainda estão com aquela garra, ainda não perderam. E o hip hop não está a morrer, coisa nenhuma. Por quê? Porque os homens da old school ainda estão em pé.
Yeah. Esse momento é o único, e isso vai para o DVD do Kid MC. É uma cena que um gajo não vai repetir várias vezes, já? Maniga, Cláudio, vai filmar isso. Também amanhã não estás.